Romarinho, aí o estreante. Limpou o lance, Romarinho. Rolou. Vem James, Romarinho. Pegou meio sem querer. E o Douglas é Moreira, que é um camisa 8, um segundo volante, que dificilmente chega nesse tipo de bola. Olha o Inter chegando com perigo, cruzamento para a área, bola dividida, sobrou, pintou o gol, Luiz! Isaac. Gabriel. James. Vem cruzamento perigoso. Vamos ver quem é que pega essa sobra aí, foi o Roger Guedes, botou na frente, já ganhou na corrida. Jogada de Roger Guedes, boa recuperação do James. E joga para a equipe, jogador bastante produtivo e líder, né? Deve acalmar seu time. O Internacional não pode entrar nessa euforia da torcida adversária. Isaac faz meio pivô ali, toca na esquerda para James. Valdo Bacabal tá na área, dominou, limpou, Bacabal bateu pro gol. Vem o Inter. Cruzamento perigoso lá dentro, a cabeçada para o gol, tentativa do Romarinho. Abertura na esquerda, vem James no cruzamento, bola perigosa lá para a área. O Inter estava com 5 jogadores dentro da área.
vítima do Célio Amorim ali. É, pelo gesto dele, eu entendi que o Fernando, jogador do Internacional, simulou e se jogou e ele marcou falta a favor do Criciúma. Quando foi ao contrário, o Fernando foi derrubado. Há pouco não foi dado um pênalti em Bruno Lopes. Vem James, vem Inter. Almar. Lançamento cumprido. Quarto do James, dá um toquinho de cabeça, o Bruno tenta esticar para frente, o Ratinho retoma, perde o jogo para o James, pode dar aí um bom contra-ataque. O Pop chega na frente, toma, o Pop é perigoso, rolou no meio, veio a cobertura do outro lado do James, o Pop recupera, é pressão do Joinville, no bate-rebate, alivia de qualquer maneira. Zero. Não vai e volta, o James toma a frente. Joga com o Peterson, então a bola cai no meio pro Naldo. Tentou a abertura, só que tocou errado. James tomou, esticou na frente. Sobra recuperada pelo Inter de Laje. Aí o Arense trabalhando com o James. Smolha pro Arense. Chega até o James. Outra vez o Arense. Smolha tá no meio. É liberdade o Parrudo. Boa bola pro James. Ezequiel descendo na direita. Bom passe do Elvis. Já tá na área. O Ezequiel botou na frente por baixo para fazer o corte ali. O James. Roger Guedes perto nesse segundo tempo. Guedes agora bobeou. Barreto. Boa antecipação lá do James. Bom lateral, James.